Fala pessoal, bem-vindo a mais um Challenge Case, se esquenta para o Anestesia On, o Congresso Online de Anestesia, agora internacional, na sua terceira edição. Eu estou aqui com um grande colega de trabalho, o Dr. Alexandre Pacchione, um cara excelente, unânime perante todos os colegas. Ele, inclusive, é palestrante dessa terceira edição, uma palestra muito, muito bacana mesmo, super diferente, um tema bem interessante, e convido a todos a assistir. E hoje ele trouxe um caso muito legal também, que a gente vai discutir um pouquinho com vocês. Pacchione, muito obrigado, cara, pela presença, pela palestra que você nos presenteou no Anestesia On. Muito, muito bacana mesmo, muito elogiada ainda nos bastidores. E obrigado por estar aqui para trazer um caso da sua prática, da realidade para a gente, para enriquecer ainda mais o Congresso e esquentar a galera para o grande evento que vai ser no final do mês. Muito obrigado pela presença. Ah, e se apresente também para o pessoal, por favor. Valeu, boa noite, bom dia. Boa noite, Renato. Boa noite agora para a gente aqui. Renato, um prazer estar aqui outra vez, conversando com você. Um prazer ter participado da terceira edição. Eu sou anestesista do Serviço de Anestesia do Hospital das Clínicas de Ribeirão Preto. Eu tenho um hábito, né, nos últimos anos, de muitos anos já, de trabalhar muito com anestesia em neurocirurgia e dor também. E esse caso que a gente escolheu para apresentar aqui é um caso assim, bem interessante, que a gente, sempre que vai ler a respeito, é alertado, né, das possíveis complicações, mas é muito raro que isso aconteça, e aconteceu uma vez, e esse caso que eu vou apresentar para vocês é um caso em anestesia para cirurgia, para neurocirurgia, para uma cirurgia de malformação de Chiari. Espero que seja interessante para todo mundo. Na hora que você liberar, eu mando abraço. Com certeza, vamos lá, vou botar aqui, o PowerPoint. Pode ocultar essa mensagem aí também que está escrita aí embaixo, se quiser. Para mim aqui está bom. Se quiser, podemos ir. Pode ocultar essa mensagem que está aparecendo, tá vendo? Sim. Isso, fechou. Agora, isso. Tá bom. Então, eu vou fazer uma apresentação, né, estruturada, formal, assim. Vou tentar ser bem rápido para ter um tempinho para a gente discutir depois. Então, se tratou de um caso de uma insuficiência respiratória pós-operatória, de progressão muito rápida, assim, quase fatal, logo após a gente estubar uma paciente que foi submetida à cirurgia para tratamento de malformação de Chiari do tipo 1. Para a gente dar uma relembrada bem, bem rápida, bem superficial, as malformações de Chiari são alterações da transição crânio-raquidiana que levam ao deslocamento caudal de algumas estruturas neurais através do forame magno. Isso está relacionado, na maioria das vezes, principalmente no Chiari tipo 1, a um volume diminuído da fossa posterior. Nos casos tipo 2, tipo 3, tem um envolvimento de disrafismos também. O que acontece com esse pequeno volume e com essa migração caudal é que há uma compressão, né, de cerebelo, de tronco cerebral, de nervos cranianos baixos, e acontece também um comprometimento do fluxo do líquido nessa região. Tem uma associação muito frequente com siringomielia, em algumas formas com meningomielocele. E o quadro clínico muito frequentemente cursa com cefaleia, principalmente cefaleia nucal, que piora com tosse, com espirro, com aumentos da pressão intracraniana. É muito frequente que haja alteração do equilíbrio, da marcha,
Podem ocorrer alterações sensitivas e motoras dos membros e alterações de nervos cranianos. O mais frequentemente encontrado são disfagia e alterações ventilatórias do tipo apneia noturna. Voltando um pouquinho, o tratamento, né, dependendo da gravidade, pode ser tanto clínico ou pode haver necessidade de tratamento cirúrgico. Essa aqui é uma imagem que não é da nossa paciente, é uma imagem de domínio público, mas que retrata bem uma malformação de Chiari do tipo 1. A gente vê aqui, essa linha vermelha, a gente pode aproximadamente imaginar que seja o plano do forame oval, e a gente vê que existe uma migração caudal da tonsila cerebelar e, abaixo do forame magno. E quando isso ultrapassa 3 ou 4 milímetros, dependendo das classificações, é uma anormalidade. A gente pode ver aqui em amarelo a presença de siringomielia, né, a partir de C3, aí, uma siringomielia considerável. E a gente pode aqui, né, inclusive, fazer um exercício de ver que há uma impressão das estruturas, né, ósseas na face anterior, tanto do bulbo mais caudal quanto do início da medula. E, na verdade, o tratamento cirúrgico visa a aumentar, abrir um espaço aqui, diminuir, retirar estruturas ósseas dessa região para criar um pouco mais de espaço para essas estruturas. Mas partindo para o nosso caso especificamente, trata-se de um paciente assim, adolescente, e o quadro que levou a procurar atendimento médico era de nucalgia, de alteração do equilíbrio e da marcha, nistagmo, as miradas extremas e disfagia. O paciente não apresentava perdas sensitivas ou de força muscular dos membros e não tinha um comprometimento ventilatório evidente, pelo menos na avaliação pré-cirúrgica e pré-anestésica. Ela estava programada para fazer essa avaliação de polissonografia, mas no momento dessa avaliação, ela não tinha nenhuma queixa evidente de comprometimento ventilatório. Então, tanto pelo quadro clínico como pela avaliação de imagens, foi diagnosticado uma malformação de Chiari tipo 1, com indicação de tratamento cirúrgico. A cirurgia foi uma descompressão suboccipital, né, que muitos chamam também de craniectomia suboccipital, que na verdade é um alargamento do forame magno em direção posterior. Além disso, houve uma ressecção do arco posterior de C1, tudo isso para criar um espaço um pouco maior para as estruturas, né, da transição crânio-raquidiana, e houve também uma fixação occipito cervical com hastes bilaterais com fixação em C3 e C4. A anestesia foi venosa total com rifampicina e propofol e totalmente na bomba de infusão alvo controlado, né? Nenhuma adição, nenhuma infusão de medicação fora da bomba de infusão controlada. E o relaxamento muscular foi só na indução da anestesia. A monitorização foi habitual com pressão arterial invasiva. O intraoperatório se desenvolveu em decúbito ventral, com fixação de cabeça no fixador de Mayfield. O pescoço foi mantido em posição neutra, né, mesmo porque haveria aquela fixação occipito cervical, e a gente teve todo o cuidado, eu lembro disso assim, perfeitamente bem, a gente teve todo o cuidado para garantir um retorno venoso livre, né, sem compressão cervical. A gente teve uma grande preocupação nesse sentido. Na verdade, não houve nenhuma intercorrência anestésica ou cirúrgica durante o procedimento, de nenhuma natureza. Quando a gente voltou, né, ao decúbito dorsal, não havia nenhum sinal de lesão de parte mole de face, de edema de face, nada desse tipo que pudesse fazer a gente se preocupar com a patência da via aérea. Então, frente a essa situação extremamente favorável, a gente discutiu com o pessoal da neurocirurgia e a gente optou pela extubação em plano, que era a rotina, que foi o que a gente sempre fez em todos os casos anteriores de cirurgia para correção de malformação de Chiari tipo 1. O despertar da paciente também foi muito tranquilo,
cerca de um minuto e meio após a gente voltá-la para o decúbito dorsal, ela já iniciou com ventilação espontânea, progredindo para um padrão muito tranquilo de ventilação, tanto em de ventilação, tanto em termos de volume corrente, de frequência, de ritmo. Também com mais cerca de um minuto, ela já começou abrir os olhos ao nosso chamado, já respondia aqueles nossos questionamentos, né, com acenos de cabeça. Ela manteve saturação ótima, manteve CO2 ótimo, padrão ventilatório ótimo. Então, nós procedemos à extubação e foi uma extubação também muito suave, né, sem tosse, sem laringoespasmo. A gente imediatamente começou a conversar com a paciente, né? Ela referiu que estava bem, aquela conversa que a gente sempre tem, né, no fim da anestesia, para ver se está tudo bem mesmo. Então a gente estava conversando com o paciente, a gente ficou conversando 1 minuto ou 2, perguntando se estava tudo bem, pedindo para mexer membro. Então, assim, até esse momento, foi um procedimento daqueles que a gente, né, sai aliviado, né, pesando 20 quilos a menos. Infelizmente, também numa progressão muito rápida, provavelmente ao redor de uns 2 minutos depois dela ter sido extubada, estar conversando com a gente, ela referiu que estava com dificuldade para respirar, né? Então isso aí colocou a gente um nível de atenção maior ainda. A gente foi tentar, né, identificar o que era, se era só aquele incômodo do tubo, mas ela referiu repetidamente que estava com dificuldade para respirar, que estava difícil. Ela começou a ter uma voz soprosa. A gente tentou uma assistência ventilatória com máscara, que foi ineficiente, né? A gente não conseguiu garantir um fluxo aéreo para ela. Ela foi dessaturando a partir daí rapidamente, assim, dessaturou abaixo de 30. Aí teve perda de consciência, teve uma reação, assim, de contratura muscular, que lembrou talvez uma convulsão, uma contratura assim de tipo trismo, né? E obviamente nesse momento, assim, os alarmes já tinham soado todos, né? E a gente partiu para a tentativa de laringoscopia e reintubação. Esse trismo, né, que a gente pode chamar assim, ele cedeu, né, rapidamente ali, mas mesmo assim, aparentemente tinha alguma dificuldade para abertura da mandíbula. Também tinha uma dificuldade, né, de extensão cervical por conta da fixação. E o fato é que não dava, a gente não conseguia visualizar, eu que estava tentando, assim, não conseguia visualização nem da parede posterior da faringe. Então a opção no momento foi ventilação por punção da membrana cricotireoideia, com abocate 14. Enquanto isso, o cirurgião já estava praticamente pronto para fazer a cricotireoidostomia, e foi isso que a gente fez a seguir. Né? Foi uma cricotireoidostomia seguida de traqueostomia trabalhosa, né? O pessoal da cirurgia de cabeça e pescoço logo já chegou ali para ajudar também, mas foi uma via aérea cirúrgica trabalhosa. Em parte, né, principalmente por uma certa restrição da extensão cervical, e houve um relato de um desvio da traqueia para a esquerda. Né? Bom, em resumo, foi trabalhoso, foi mais traumático do que, né, o habitual, mas conseguiu-se essa via aérea cirúrgica, e nesse momento a gente terminou aquele risco realmente iminente de ter perdido o paciente. Obviamente, né, os planos daí para frente mudaram um pouquinho. Então, o paciente foi para o CTI, como iria mesmo, mas foi mantido em ventilação mecânica e sedação. Ela apresentou novamente, assim, no decorrer desse primeiro dia de CTI, teve surgimento de trismo outra vez. Esse trismo se manteve por uns 2 ou 3 dias. Também no decorrer desse primeiro dia no CTI, começou a aparecer um importante de língua, de lábios, né, de mucosa bucal de forma geral. O paciente desenvolveu uma pneumonia, provavelmente uma pneumonia aspirativa por sangue, né, do procedimento de obtenção da via aérea cirúrgica.
Então, esse primeiro momento, né, no centro cirúrgico, no UTI, esses primeiros dias, né, também foram dias bem trabalhosos, né? Depois que a gente passou daquele primeiro momento de aliviar, né, de ter conseguido a via aérea, a gente achou que, bom, daqui para frente tudo vai bem, mas esse primeiro momento, os primeiros 10 dias, uma semana, foram meio complicados. Mas, de qualquer forma, assim, a paciente foi se recuperando, conseguiu desmamar da ventilação, foi para a enfermaria, respondeu bem à oclusão da traqueostomia, né, ficou muito bem ventilando pelas vias normais, altas. Né, ainda teve suporte da fono, do pessoal da cirurgia de cabeça e pescoço, da neurocirurgia, né, e foi de alta hospitalar bem, sem sequelas desse evento adverso. E ela continua seguida ambulatorialmente. O último retorno dela foi um pouquinho antes da pandemia, né? Foi no finzinho do ano passado. E isso foi já eram 2 anos, né, transcorridos desde a cirurgia. E a boa notícia é que ela teve uma melhora, né? Essa melhora foi mantida nesses 2 anos das queixas que ela tinha, né? De cefaleia, de equilíbrio, do nistagmo. Ela vinha apresentando uma voz anasalada, né, uma possível insuficiência velofaringe. Isso estava em avaliação com a CCP, com a fonoaudiologia, e ela estava, né, deve estar ainda, né, em programação para uma possível cirurgia ortognática. Então ela segue em um acompanhamento multidisciplinar. Então, assim, né, foi um evento adverso muito importante, muito traumático, diria, mas ela se recuperou sem sequelas, e o resultado cirúrgico proposto aparentemente foi grandemente, né, na sua maior parte, foi alcançado. Mas, assim, né, de todo esse acontecimento, né, o que mais realmente bate na nossa cabeça é tentar discutir e avaliar as causas, o que foi que desencadeou essa insuficiência ventilatória. As primeiras causas, né, básicas que a gente levantou até na hora ali, né, que seriam relacionadas à anestesia, né, algum resquício de anestesia, de relaxamento muscular ou de depressão, da consciência por recirculação de medicação, eu tenho muita segurança, muita tranquilidade de afastar essa possibilidade. Como eu falei, né, a gente tinha usado relaxante muscular apenas no começo, cerca de 4 horas antes, né, foi a indução. Ela não tinha nenhum sinal de permanência de algum grau de relaxamento muscular. Ela não perdeu a consciência e por isso teve a ventilação comprometida, né? Ela teve a ventilação comprometida e ela conscientemente referiu isso. Em relação, sim, à possibilidade. Oi. Não, interessantíssimo, cara. Só para ficar nesse primeiro tópico, para a gente discutir esse primeiro tópico, eu acho. E eu queria só te fazer uma pergunta: teve potencial evocado, neuromonitorização na cirurgia? Não, não, Ah, não tá. teve. Que eu me lembre, nenhum dos casos de cirurgia para malformação de Chiari teve Nem potencial para. evocado. Nesta também não teve. Nem para monitorizar par craniano, isso aí. Acho que também eles não chegam também a mexer, chegar próximo dessas estruturas, que eu creio, eu não sei, né? Então, a abordagem é posterior, né? Então, realmente, eles não chegam na parte anterior. A cirurgia não chega próxima do par craniano. Mas, eventualmente, poderia ser feita. Tem alguns eletrodos que são colocados no tubo endotraqueal, né? Sim, para Então, assim, eventualmente poderia ser feito dessa forma. Realmente, assim, eu não sei. Não sei da real indicação de monitorização nesses casos, mas realmente, assim, depois desse dia, a gente conversou muito ali na sala, e a gente pensou seriamente: olha, nos próximos casos assim, a gente provavelmente vai pedir sempre com monitorização mesmo. E eu acho uma ótima ideia, né? A monitorização lá no hospital, assim, está muito, muito frequente, né? Está muito, fácil agora em relação ao que foi no passado. Legal. E outra coisa, um detalhe que já aconteceu comigo, às vezes, né, você, por exemplo, você usa aquela
dupla via, para uma via ser só de infusão contínua de anestésico, enfim, aí você, ou a outra você deixa para o soro, enfim. Já aconteceu uma vez comigo, cara, de eu desconectar, né, e aquele resquíciozinho de remifentanil, né, aquilo ali ser capaz de fazer o paciente entrar em apneia e eu ter que ventilar sobre máscara, fazer toda aquela resgate ventilatório. Mas, graças a Deus, aconteceu uma vez, para nunca mais eu sempre ficar ligado nisso. Mas você falou uma coisa muito interessante, que a paciente antes referiu falta de ar, né? Geralmente, ela perde a consciência depois, quando é recirculação de fármaco. Eu achei interessante isso. Exatamente. E não, assim, ela falou, eu estou com dificuldade para respirar. Ela não sabia identificar exatamente. A gente até perguntou, mas o que é, né? Aquela história, né? Que às vezes é só aquele incômodo do tubo. Então, assim, ela não soube, obviamente, especificar o que era, mas ela repetiu, não, estou com dificuldade para respirar. Né? E foi ficando com uma voz soprosa. E aí as coisas progrediram do jeito que eu falei. Aham. Mas isso que você falou de uma via só para medicação, também, eu aprendi da mesma forma que você. E aprendi passando para os apetos, né? Legal. Pai, Alexandre? Ou deixo uma linha só para droga, ou eu coloco assim, a droga é lá na torneirinha, na pele do paciente. Uhum. Né? E todo o resto vem atrás. É legal. Bom, mas essa história, assim, como eu falei, né? Do ponto de vista anestésico, eu estou muito tranquilo em relação a isso, que não foi isso que desencadeou. Uhum. Outra coisa, assim, hematoma de sítio operatório, também não foi, assim que a pessoa. O paciente chegou na CTI, né, que ficou estabilizada ali, foi fazer tomografia e não tinha realmente nada. A cirurgia foi extremamente bem realizada, assim, primeiríssimo time lá da neurocirurgia. Então, essas preocupações básicas iniciais, eu realmente assim, não tenho muita segurança de dizer que não foi por isso. Eu, particularmente, né, talvez alguém possa pensar diferente, mas eu particularmente acredito que o que desencadeou foi um comprometimento assim, neural, né, ou de bulbo, ou de pá craniano, pelo reposicionamento, né, eventualmente pelo retorno, né, do decúbito ventral para o dorsal. Isso eventualmente pode ter causado um deslocamento posterior, né, das estruturas daquela região, permitindo uma movimentação que antes da cirurgia não existia, né? Porque o canal era muito fechado. Ele alargou o foramen magno também, né? Então deve ter dado um, né? Isso, exatamente. A ideia é exatamente essa. E assim, pela própria reacomodação das estruturas, né? E tem alguns relatos, assim, são muito, muito poucos, tem uns dois ou três relatos, assim, de situações parecidas com essa, que, assim, me fazem acreditar que esse foi o fator desencadeante. Uhum. Edema, assim, de mucosa, de faringe. Pode ser? Pode ser. A gente não teve nenhuma evidência disso, né? Nem eu, quando tentei reentubar a paciente, assim, eu nem consegui visualizar nem a parede posterior da faringe, quanto mais a laringe. Mas, realmente, assim, naquele momento, não tinha nenhum outro, assim, comemorativo de edema de língua. Realmente, não parecia isso. Não que não tenha acontecido, mas a gente, nem naquele momento e nem posteriormente, isso não foi, esse edema assim, de mucosa, de faringe, de laringe, isso não foi documentado. E ela também, que ela não sangrou muito, não teve reposição volêmica vigorosa, nada disso, né? Não, foi uma cirurgia assim, tranquilíssima. Assim, mais ou menos, você lembra? Olha, de cirurgia mesmo, foi alguma coisa muito próxima de 3 horas. 3 horas e 10. Entre a gente fazer a intubação e a extubação, mais ou menos 4 horas. Ótimo. Tem alguns relatos de edema facial, assim, causando obstrução, mas, assim, era um caso diferente. Tinha 11 horas de cirurgia com paciente em decúbito ventral, também demorou algumas horas para isso surgir, assim, não foi nada tão imediato como aconteceu ali na nossa situação. E outra, né, a duração do procedimento foi muito menor. Mas não posso excluir, mas não me parece muito provável. E aquele surgimento de trismo e a fixação occipital cervical,
logicamente, contribuíram, sim, para alguma dificuldade ou impossibilidade de reentubar, mas também não foram os desencadeantes, né, do acontecimento. Existiu, assim, uma sugestão de que talvez pudesse ter havido uma luxação de mandíbula, né, quando fui tentar reentubar, realmente, assim, o trismo já tinha cedido, mas aparentemente tinha uma restrição da abertura da mandíbula em relação à intubação antes da cirurgia, mas isso também, em nenhum momento, assim, nas avaliações do pessoal da cirurgia de cabeça e pescoço, isso também não foi diagnosticado. Mas, enfim, né, o caso foi esse aí, foi um aprendizado, né, de uma maneira assustadora, mas foi uma chamada de atenção muito importante, né, para a gente que vivenciou, e espero que sirva, assim, de atenção, de um lembrete adicional para quem tiver a oportunidade de ter contato com esse relato. O importante é que, sim, apesar de tudo, apesar de todo do evento adverso que aconteceu, não houve sequela para o paciente e, aparentemente, o objetivo cirúrgico foi, assim, grandemente alcançado, né? Um relato muito interessante e angustiante quando a gente começa a imaginar a cena, né, aqueles segundos de terror que o anestesista tem de vez em quando, né, de vez em nunca, mas quando tem Pois é, e uma coisa que eu achei interessante, cara, é aquele cuidado que a gente tem que ter com a extubação, né, e continuar, deixar o laringoscópio, o material de VR tudo montado, né, eu acho que é fundamental. E o cirurgião, uma coisa que eu vejo acontecer de vez em quando, o cirurgião não ficar em sala na extubação, sabe, sair. Imagina se você estivesse sozinho numa extubação de uma paciente dessa, né, imagina. Exatamente, exatamente. O cirurgião foi, sim, extremamente parceiro, né? Assim, tava com a gente ali o tempo todo. Ele é assim, né? É um cara muito parceiro da gente ali. E esteve presente o tempo inteiro, assim, quando a orelha da gente ficou em pé, a dele ficou em pé também. Legal. E ele, com certeza, assim, a participação dele foi que definitiva, decisiva para salvar a vida da paciente, com certeza, né? Não, muito interessante. E outra coisa, só mais uma pergunta. Ela não tinha sintomas relacionados a par craniano, tipo disfagia? Você falou que a síndrome de Chiari pode dar apneia do sono, essas coisas. Ela não tinha nada disso? Comemorativos relacionados a par craniano? Ela tinha disfagia, A né? disfagia. Disfagia ela tinha e melhorou com a cirurgia. Ela estava em investigação, faz parte da investigação de malformação de Chiari, polissonografia, né? Para avaliar a ocorrência de apneia do sono, seja central ou seja periférica. Ela estava, né, na programação para essa avaliação, mas ela não tinha sido feita. Ainda não tinha sido feita. Do ponto de vista, assim, de conversa, eu lembro que eu conversei com ela, assim, na avaliação pré-anestésica, e eu perguntei sobre isso especificamente, e ela não relatou nada, né? Ela não, para mim ali, pelo menos, ela não falou, olha, não tinha nenhum dado da história dela que fizesse supor algum comprometimento desse tipo. Mas é interessante, né? Se ela tivesse apneia, também ela ia dormir primeiro, depois fazer a apneia, né? Eu acho que ela tem essa dificuldade respiratória, né? Foi interessante ela mesmo ter relatado isso antes. Eu acho que isso poderia realmente falar a favor de um comprometimento ali agudo de alguma estrutura ali relacionada ao bulbo, igual você falou, né? Então, eu não sei. Será que o Pois centro é. respiratório foi acometido ali, cara, né? Não sei. Então, né, tem muita coisa ali na região, né? É interessante que ela tem a história do trismo no pós-operatório, né, que é um sinal de acometimento do trigêmeo. Tem inclusive um relato de caso que o primeiro, relato de caso de 2017, bem recente, de uma criança, que o primeiro sinal que a criança teve foi trismo. A criança ficou 4 semanas com trismo, avaliou tudo quanto era coisa. Aí eu Trigêmeo. falei, vamos avaliar, vamos fazer uma ressonância aqui. Aí viu, a criança tinha uma malformação de Chiari, operou e melhorou, né? Então, assim, foi por causa de irritação entre aspas, do trigêmeo, não sei.
ela na avaliação, nessas avaliações posteriores agora, ela tem aparentemente uma alteração do palato mole, né, que faz a gente pensar talvez um acometimento de vago. Então, assim, é um acontecimento inerente, um risco inerente ao procedimento e à própria condição, né, da paciente, estrutural dela naquela região ali, né. Mas é assim, é o que você falou, né? A gente toma um susto desse aí e fica muito mais esperto em deixar tudo na mão da gente. A gente mesmo conversando com o pessoal da neurocirurgia ali, naquele dia a gente combinou, olha, cirurgia de malformação de Chiari, acabou. Vai para o CTI entubado. Eu, particularmente, assim, se a gente achar que não vamos tentar estubar em sala, eu talvez fizesse primeiro uma avaliação, antes de tentar acordar, fazer uma avaliação da via aérea, eventualmente uma fibroscopia, ó, não tem edema, não tem nada de errado, fazer uma extubação em plano, assim, com tudo na mão para reentubar, mas assim, ter cuidados adicionais para situações desse tipo. Interessante, o aprendizado, né, Paco? E outra coisa que ela tinha foi essa fixação de cervical, né, cara? Que, ou seja, ela tinha uma via aérea antes e depois passa a ter uma via aérea diferente, né, talvez mais difícil, cara. Sim, então, acho pois que... é. E ela tinha uma viagem muito fácil, né? Ela tinha um pescoço longo, era muito fácil, né? Mas é o que você falou, né? Era uma paciente antes de fixar e outra paciente depois de fixar. Isso, isso é um aprendizado para a gente ficar ligado em todos os tipos de cirurgia que possa chegar a ter esse comemorativo, né? Da paciente ser uma antes e uma outra depois, né? Mudança de posicionamento, né, cara? Por exemplo, tem pacientes que demaciam, né, depois de muito tempo numa posição ventral, por exemplo, que na hora quando você vira o paciente, realmente fica com a via aérea mais, com a patente de via aérea menor. Muito... Pois é, a gente vê muito isso em CCP, né? Mas uma coisa interessante, assim, uma lembrança que me ocorreu agora, conversando com o pessoal da neurocirurgia, eles estavam me falando que, tipo, 15 anos antes, eles tinham tido um paciente jovem também, que tinha feito cirurgia para descompressão na occipital, e foi também sem nenhum acontecimento, o paciente estava na enfermaria, quando ele recebeu alta, e ele já estava assim, caminhando na enfermaria, indo para o banheiro, né? No dia que ele levantou para ir embora, ele levantou e caiu, e desmaiou. Oh. Provavelmente, assim, por alguma herniação, por alguma alteração do equilíbrio, de líquido, de sustentação da estrutura ali. Então, o cara estava lá fazer quase 15 dias no hospital, estava vindo embora, e teve um acontecimento que também foi restrito, não aconteceu, se eu não me engano, nada além disso aí, mas você vê que mudança. É uma situação interessante, pois é. Muito interessante. Pô, Paco, muito obrigado pelo caso, cara, sensacional, sensacional, e um caso que dá para a gente levar para a nossa prática, independente se a gente faz neurocirurgia, para a neuroanestesia, para Chiari ou não, né? Com certeza, tem aplicação para muitas situações. Muito, muito, e aí é outra coisa, né, às vezes a gente aprende mais numa complicação que a gente tem inerente, né, ao procedimento, à anestesia, enfim, qualquer coisa, do que a múltiplos acertos aí, sequenciais, né, sei lá. Com certeza, você pode ler 20 vezes o Miller, não fixa com um acontecimento desse aí, de jeito nenhum. Exatamente. Muito legal. Obrigado mais uma vez. Obrigado pela presença, pelo Challenge Case, por esse esquenta do Anestesia On. Isso tem certeza que vai fazer com que as pessoas tenham muita curiosidade, muita vontade de assistir sua aula no, de fato, dentro do Congresso. Valeu. Que legal. Obrigado, assim, foi um prazer. Valeu mesmo. Um abração, Renato, e a todo mundo. Outros encontros desse aí, cara, que a gente aprende muito com você. Vai ser um prazer. Então tá. Um grande abraço, Pac. Obrigado. Até mais, Renato. Valeu, pessoal. Fiquem ligados nos Challenge Case. Thank you.